Vocês já notaram uma coisa? Quantos livros? Podia pegar um livro do padre, esse aqui, por exemplo, que nós estamos usando como roteiro desse acampamento. Você olha aqui na editora Canção Nova, tem uma lista de livros ali, né? Olha os títulos dos livros do padre Jonas. Quantas vezes já no título ele fala dessa luta? Por exemplo, só na série Combatentes tem meia dúzia. Combatentes na alegria, combatentes na esperança, combatentes na fé, combatentes na aprovação, combatentes no amor, combatentes no perdão. Percebam, aí já está uma ordem de batalha. Por isso ele é tão devoto de Nossa Senhora. Quem é essa que avança como a aurora, terrível como o sol, brilhante como a lua, e mais firme do que um exército em ordem de batalha? A fé precisa me jogar, me lançar numa batalha. Mas a batalha está aqui. Eu não estou lutando contra quem está fora de mim. O que fica muito claro no livro, e não poderia ser diferente, é que os nossos inimigos estão dentro de nós e não fora.